uma vez um super vilão. No mundo se disseminou e pessoas infectou. Quem poderá nos ajudar e desse mal o mundo livrar? Eis que se apresenta o super-herói da capa preta. Um cara muito porreta que pra enfrentar esse capeta só precisa de álcool em gel ou então água e salão. Inspirada na realidade, essa história veio lhe contar que as crianças você deve estimular. Com elas, faça muita atividade. Se bater tristeza ou ansiedade, sua válvula de escape é telefone ou zap zap. A história da Covid-19 um dia vai acabar. Mas até isso passar, em casa procure ficar. Se sair por alguma circunstância, já sabe, mantenha 1,5 metro de distância. Porque em última instância, o super-herói é você.